Olha o que aconteceu, a pessoa dormindo aqui, gente. Não pode fazer isso. Tem morador de 6 anos, gente. Tem morador de 6 anos aqui, tá ligado? Oh, eu tô aqui morando 4 anos. O que aconteceu aqui, colega? O que aconteceu? Que os caras de lá do outro lado pegou e derrubou tudo. Inclusive, tinha gente dentro do quarto, essa é a verdade. Tinha gente dormindo no quarto, amigo. Quando eu acordei, senhor, eu deitei morrendo. Caiu tudo em cima de mim, viu? Ó, cara, aqui, ó. Mostra aqui, ó. Uma mancada essa fita aí, ó. Você tava onde? No quarto que caiu? Tava deitado, a parede caiu em cima. De mim, a parede caiu em cima. As retas cavaleiras estavam aí atrás, aí, ó. Nem perguntaram porra nenhuma. Derrubaram tudo aí, caiu em cima de mim, ó. Tava no meu quarto ali, ó. Gravar? Ó, que fizeram. O cara dormindo. Tá? Gritei, Marcos! Daí começou a cair tudo, só que primeiro caiu o quarto deles pra vir pro nosso. Foi. Daí foi na hora que deu tempo do meu marido sair, porque senão tinha pegado. Você se assustou? Claro, hã? Uma hora dessa que aí não se assusta, você tá tão... Olha a nossa vaga daqui. Recebe aí, pessoal. Pode ser. A vaca tá aqui. Amigão, tranquilo. Vou fazer fica, mas esse aqui vai cair na sua cabeça. Vai cair na sua cabeça aqui do que é legal essa saída. Vai fazer. Dá um pé pra trás. Dá um passo pra trás. Só passar ali, chefe. Movimenta um pouquinho. Vai, ainda estão por aí. Eu tô vendo o barco. Ai, mas tá. Tenentinha, dando destino. Queria saber se o povo tem criança aqui, adulto aqui, não. Positivo. Pelo local, uma área atingida de mais ou menos 30 metros quadrados. As guarnições já estão em bom acesso ao QTH, estão verificando, tendo a certeza aí, confirmando, tem mais vítimas. Olha, não dá para se precisar, nós temos obras próximo, o local é bem precário, né? O local está em risco agora, então não pode, aqueles moradores que estavam aí vão ter que sair agora aqui. A gente não tem mais como permanecer ninguém aí, né, com moradia nessa região. Não, quando o corpo de bombeiro chegou aqui, já havia. Então não dá pra gente fazer uma relação. Deixa eu só fazer um áudio.